Vamos lá. Então, dando continuidade, a gente vai falar um pouco das condições de aplicabilidade, né? Ou seja, eu já indiquei meu fórceps, eu preciso me perguntar se eu posso aplicá-lo, né? Então, para isso eu tenho que ter dilatação total, eu tenho que ter as membranas rotas, né? Para evitar acidentes de transvio. Eu tenho que ter segurança diagnóstica da variedade de posição. E aí é uma insistência que a gente faz com os residentes, desde as dilatações precoces, 4, 5 centímetros, tem que saber a variedade de posição, tem que entender esse mecanismo de parto, já ver como está sendo a insinuação, a descida, a rotação interna, enfim. Esse conhecimento tem que ser feito antes de levar o paciente para a sala, né? Para não chegar na hora, às vezes pegar uma bossa, uma dificuldade e não saber para onde que está essa variedade, né? Que mais? A ausência de desproporção cefalopélvica, né? O fetopélvico, isso é importante para que a gente, assim como eu disse antes, o FORSP ele não é capaz de reduzir o diâmetro da cabeça fetal. Então, se tiver uma desproporção, o FORSP talvez não seja a melhor indicação nesse caso, né? Você não está autorizado a fazer. Isso a gente vê refletido no, na nossa assistência com um bebê que às vezes não insinuou, um bebê que no partograma está caminhando para uma parada secundária de descida, ou seja, muitas vezes situações onde eu nem vou conseguir aplicar meu FORSP, né? Apresentações baixas ou médio-baixas, né? Então você tem que ter bebês insinuados, com a cabeça descida e mais 2 ou mais 3. A variedade de posição, pouco importa, eu vou escolher o instrumento de acordo com a variedade que tiver, mas a altura da apresentação tem que estar baixa ou médio-baixa, né? Feto vivo, entre parênteses, uma vez que o risco aqui do feto morto é se tiver morto há muito tempo por alterações da calota craniana e acidentes que podem ocorrer. Mas feto morto há pouco tempo não é uma contraindicação absoluta para o FORSP, tá? Além de condições que ajudam a trazer segurança para essa paciente, né? Então, bexiga vazia, a experiência obstétrica que a gente, em escolas médicas de obstetrícia, temos que incentivar cada vez mais. E, lógico, analgesia para paciente, tá? Lembrando que analgesia, o óbvio, seria a gente conseguir uma analgesia, um bloqueio, uma RAC ou uma PER, eventualmente, mas em situações onde você não tem tempo para isso, ou tem dificuldade até do local onde você está, não consegue que faça uma anestesia naquele local, vocês têm que lançar mão da anestesia com bloqueio do duplo pudendo, do nervo pudendo, bilateralmente, e você está autorizado a fazer uma aplicação de fórceps seguro nessa situação, tá bom? Embora não é o mais desejado, né? Tempos da aplicação do FORSP. Vamos entrar um pouco na parte mais prática, depois a gente vai mostrar esse boneco num segundo momento ao vivo, né? Então, a gente tem a apresentação espacial à vulva, locação da colher esquerda, que a gente está numa variedade de posição occipito púbica, tá bom? Então, sempre a colher esquerda é a primeira, com a ajuda da mão guia direita, locação da próxima colher direita com o auxílio da mão guia esquerda, articulação dos cabos. Nesse momento eu verifico a pega, então eu avalio minhas fontanelas, eu vejo a minha linha de orientação, se é uma cefálica fletida, minha linha de orientação é a sutura sagital, então eu vejo se ela está no meio equidistante dos meus dois ramos, eu vejo se as minhas fenestras estão ocupadas, eu vejo se você está numa situação adequada dessa pega para não causar nenhum acidente, né? Como eu disse, o FORSP não traz nenhum risco pro feto, se bem aplicado, né? Se mal aplicado, aí obviamente pode trazer tragédias, né? Então, se você tem essa segurança, você está autorizado a fazer com toda a segurança possível. A tração de prova, que é um momento também importante para você ver se o seu FORSP vai ser eficaz ou não. Uma tração de prova que não se apresenta adequadamente, você traciona, mas o bebê simplesmente nem se mexe, talvez você tenha que abandonar esse instrumento e ir para via alta, o que muitas vezes é uma coisa, um agravante para o nascimento do bebê nessa situação, mas a tração de prova negativa te impede de caminhar, tá bom? A maioria das vezes isso não acontece, a tração de prova ela é positiva e a gente caminha daí para a tração descontínua e ritmada, né, até a coroação do polo cefálico. Esse descontínuo e ritmada diz respeito ao descontínuo, a você tracionar apenas no momento da contração, e o ritmada, justamente no momento que se apresenta a contração, eu vou junto, depois eu paro, né? Então, é descontínuo e ritmado com a contração, né? Uma vez que a cabeça, o polo cefálico se apresenta coroando, né? Em situações ali mais 4, mais 5, quer dizer, tá quase extraindo já, você retira o instrumento de forma inversa e aí faz a ultimação do parto propriamente dita, né? Lembrar um pouquinho. Quer falar alguma coisa, Travel? A episiotomia traverta tá do meu lado chamou a atenção. A episio, ela deve ser avaliada, a necessidade, nesse momento também. Nesse momento onde você faz a tração de prova, uma vez positiva, você avalia a necessidade da episiotomia. A grande maioria das vezes, realmente, a gente acaba fazendo, né? Algumas vezes que julgar que não é necessário, não se faz. Mas a grande maioria das vezes a gente faz nesse momento, tá? Agradecer a doutora Vera que está me ajudando aqui na condução. O conceito de FORSP malogrado ou falido é importante também, né? Existem algumas situações onde
nós temos que reconhecer que não vamos conseguir o que a gente quer. Então, uma das virtudes do obstetra é reconhecer o momento de desistir da via transpélvica, assumindo o diagnóstico do fórceps malogrado ou falido, né? Por exemplo, se eu tentei 3 vezes e não consegui, se a minha tração de prova é negativa, né? Eu tenho que saber reconhecer isso e muitas vezes partir para a via alta, que nesse caso vai ser bem ruim, mas não vai ter saída, né? E lembrar que os riscos da tentativa do fórceps devem ser avaliados cuidadosamente e o bem-estar materno e fetal sempre devem estar acima do orgulho do obstetra, para que a gente, essa mensagem é para que a gente não insista onde realmente a coisa não está indo, né? Lembrar que uma das complicações do fórceps são os traumas maternos, isso é inevitável, né? É raro, às vezes a gente entra e sai com a aplicação do fórceps sem ter uma laceraçãozinha, às vezes lacerações zonas, né? Lembrando que para o feto, quando bem aplicado, o risco praticamente não existe, pelo contrário, só traz benefício, mas para a mãe realmente pode ter aí lacerações, o que é um problema sério, né? Então ele não é isento de risco. Ou se mal aplicado, aí qualquer coisa pode acontecer, né? Paralisias, afundamento, mas aí não é realmente do... O risco acaba sendo do fórceps, mas do fórceps mal aplicado, vamos dizer assim, né? Então, por isso de se incentivar treinamento, etc, né? Vamos falar um pouquinho, mostrando agora com imagens, como seria a aplicação do fórceps de Simpson Brown. Essas são imagens que eu peguei do Leandro, essas são imagens feitas aqui na Cachoeirinha mesmo. O Leandro colocou em um dos livros publicados isso daí, então trouxe para cá também para vocês verem. Então, aqui é um bebê em occipito pública, tá? Para ver o lambda bem aqui se apresentando. Lógico que aqui a visão está um bebê praticamente fora, mas é mais para que fique visual a coisa. E aí está sendo aplicada a primeira colher, o primeiro ramo, melhor dizendo, com empunhadura pela mão esquerda. Lembrando que o nome do ramo, quem dá, é a mão que o segura ou a mão que o completa, né? É a mesma coisa. Então, aqui empunhando em forma de punhal, propriamente dito, né? Assim como a gente deve fazer com o fórceps de Simpson, diferente do de Killand. Então a gente empunha e aplicação com a mão guia direita, te ajudando a entrar em forma de pega direta, né? Uma vez que eu apliquei o instrumento do lado esquerdo, eu vou para o lado direito e assim eu articulo. Aqui mostrando a verificação da pega, as fenestras ocupadas, enfim, está mostrando em um dos ramos, mas quando você coloca os dois, a forma de fazer é a mesma, aqui é só para ilustrar melhor. A tração de prova é feita de acordo com a altura da apresentação, em alturas... um mais dois, geralmente, você vai fazer uma resultante um pouco para baixo, lembrando que conforme ocorre a descida, né, respeitando a linha de Silheim, esse bebê vai fazer o hipomóculo, eu vou retificando o meu instrumento e vai chegar um momento onde eu posso elevar no finalzinho para completar o hipomóculo, né? Então eu faço essa tração de prova aqui de uma outra forma, então apliquei a colher esquerda, apliquei a colher direita, aqui a gente está mostrando uma occipito esquerda anterior, né? É um bebê numa OEA, no primeiro oblíquo, né? Onde eu coloco a primeira colher e aqui o nome, ela para de ser esquerda, ela passa a ser posterior, né? Uma vez que o bebê está num oblíquo, né? Então a primeira colher posterior, venho com a minha colher direita fazendo uma manobra, que a gente chama manobra de espiral de Lachapelle, onde eu faço uma elevação, faço a aplicação, articulo, verifico a pega. E aqui está demonstrando o movimento de circundução ampla dos ramos, né? Eu preciso pegar esse bebê que está em occipito esquerdo anterior, colocar ele em OP. Então, como que eu faço isso? Eu elevo o meu instrumento e faço uma grande rotação fora para que dentro o instrumento rode pouco e não lacere a paciente, né? Então, isso chama-se movimento de circundução. Feito o movimento, eu sempre verifico a minha pega de novo, uma vez que quando eu fiz a rotação em qualquer instrumento, eu tenho possibilidade de ocasionar um transvio, né? Nesse caso da rotação, transvio horizontal. Eu preciso ver se o bebê rodou junto com o meu instrumento, né? Verifico de novo, tração de prova, e aí eu caminho para o nascimento junto no momento da contração, fazer a minha tração. Aqui só demonstrando um bebê no segundo oblíquo, né? Que seria um occipito esquerdo, direita anterior. Poderia ser também uma occipito esquerda posterior, né? Segundo oblíquo. E aqui mostrando que a hora que eu aplico, da mesma forma que eu fiz do outro lado, eu aplico primeiro a colher posterior e depois a colher anterior com a manobra de Lachapelle, eu vou ter que fazer ainda um tempo a mais, que é o descruzamento dos ramos. Ele é feito nesse momento, tá bom? Isso ocorre nas variedades que estão no segundo oblíquo, tá? Aqui manobra de pajão invertido. O Dr. João Ked, Joãozinho, estava aqui me pedindo isso. Vou falar agora, manobra de pajão invertido, que seria quando você tem as variedades posteriores se apresentando. Aqui, por exemplo, a gente está vendo o quê? Um bregma ali, né? Então, o lambda provavelmente está ali no,
no occipito direita posterior, a variedade aqui é uma direita posterior, e eu quero deixar esse bebê em OP, né? Como é que eu faço para botar meu lambda lá na cube? Eu tenho que fazer uma rotação de 135 graus, tá? Posso fazer com o Killand, mas de uma forma mais elegante a gente faria com o Simpson isso, né? Então você aplica o force de Simpson como se estivesse numa esquerda anterior, ou seja, no primeiro oblíquo, né? Colher posterior, depois a colher anterior com a manobra de LaChapelle. Eleva o meu cabo, faço uma circundução dos ramos até eu conseguir 135 graus, o bebê em OP, né? A dica aqui é você rodar geralmente para transversa, posiciona novamente sua mão e aí você faz aos últimos 90 graus para OP. Fiz isso, verifico a pega, obviamente, para ver se o bebê rodou junto comigo, não teve transvio. E a partir dali eu faço a tração. Lembrando que aqui a tração, como o meu instrumento está virado lá dentro, eu tenho duas saídas. Ou eu faço o que a gente está fazendo aqui, que é chama de manobra de Pajot invertido, onde eu faço uma resultante para cima, então com a minha mão ali embaixo da haste, eu elevo a minha mão e puxo para frente, então a resultante minha é para cima. Ou uma outra possibilidade é fazer o que a gente chama de dupla pega de Scanzone, ou manobra de Scanzone, onde eu tiraria, nesse caso, a colher que está do lado esquerdo da paciente, pego um outro instrumento de Simpson, coloco um ramo esquerdo ali, tiro outro, boto um outro ramo de novo. E eu tenho aí um EB em OP com aplicação de forceps em OP normal, e aí a tração acaba sendo a mais habitual, né? São duas coisas, duas soluções aí para essas situações. O forceps de Killand tem algumas diferenças, né? A gente aplica ele, a grande indicação dele é para as transversas, baixas persistentes, embora eu possa aplicar o Killand em qualquer variedade. Se eu aplicar o Killand numa variedade OP, eu boto a colher como eu colocaria um Simpson, a colher esquerda primeiro, a colher direita de novo e pega direta, ou seja, a aplicação é a mesma do Simpson, né? No entanto, aqui a gente vai focar no Killand, na variedade transversa, que são realmente as maiores indicações, né? E só o Killand tira a gente dessa variedade aí. Então, como que a gente faz? A primeira colher ou o primeiro ramo a ser aplicado é um ramo anterior. Só que como eu aplico ele? Através de uma migração pela fronte. Então, eu identifico onde está meu lambda, meu bregma. O bregma é onde vai estar minha fronte. Eu migro lá pela frente até que eu tenha essa situação, uma colher anterior aplicada adequadamente. Depois, a colher posterior, ela vem em pega direta, né? Ela vem ali direta. Essa mão do obstetra, a dica aqui, ela vai te ajudar muito, porque você vai bater no promontório. Então, com a mão, você consegue, de alguma forma, posicionar melhor essa cabeça, com os dedos, às vezes, dentro da fenestra, elevar um pouco a apresentação. E por último, abaixando o ramo também, você tem uma facilidade maior dessa aplicação do ramo posterior do Killand, né? Apliquei o Killand, lembrar que a gente, inevitavelmente, nessas situações, vamos ter assincletismo instalado, então a gente vai, antes de fazer as outras etapas que a gente já falou, a gente vai corrigir assincletismo e depois sim fazer rotação e etc, etc, né? A tração dele, como a gente já falou, ela é descontínua e ritmada. Um forcep reto, então você puxa inicialmente para frente, no entanto, no final, para o hipomóculo se realizar de uma forma adequada, você pode, inclusive, dar uma ajuda na elevação também. Tá bom? Eu vou mostrar um vídeo agora, fazendo em um minutinho o forcep de Simpson para uma OP e o forcep de Killand na sequência para uma transversa. Tá bom? Acho que o áudio vai sair para todo mundo aí. Vamos lá. O que a gente vai fazer? Vamos aplicar um forcep Simpson, Simpson Brown, numa variedade de OP, tá? Então a gente tem o bebê em OP, apresentação baixa mais 2, mais 2, mais 3, né? Médio, baixa ou baixa. A apresentação espacial é nosso primeiro tempo, né? Então a apresentação espacial para as variedades anteroposteriores aqui. Primeira colher, o primeiro ramo é o ramo esquerdo dessas variedades anteroposteriores. Então a gente aplica dessa forma, segurando em punhal ou em pena, né? Em dois dedinhos aqui. E a mão guia me ajudando aqui, tá? Esse dedão ajuda bastante aqui na união dos jumélios, que é uma região que dá firmeza no movimento, tá? Aqui na união aqui do finalzinho da fenestra. Então, mãozinha guia, ou os dois dedinhos, ou a mão inteira. Você aplica com o dedinho aqui, e a gente vai descendo pela raiz da coxa. Isso é muito importante, raiz da coxa. Chega uma hora que eu inverto a minha mão para fazer a última introduçãozinha, tá? O auxiliar me segura, e a gente vai fazer a outra manobra, tá? Mesma coisa, mãozinha guia, dedinho aqui na união dos jumélios, seguro aqui em cima com dois dedinhos, começo a introduzir pela raiz da coxa, inverto a minha mão, faço um movimento de introdução. Pulei. Próximo passo, depois da articulação. Aqui a articulação não está perfeita por conta do boneco não ser adequado para esse esforço, mas tudo bem.
Apliquei, próximo passo, verificar se a minha pega está adequada. Então, eu utilizo os pontos de referência fetais. Então, o lambda, para ver aqui se está simétrico em relação às colheres, o bregma, a sutura sagital, que é a linha de orientação, no caso, de uma cefálica fletida, vejo se as minhas fenestras estão ocupadas. Então, está tudo certinho, o princípio, em relação à pega. Agora, eu parto para a tração de prova. Eu traciono, pode ser direto ou com a compressinha. Só para a gente ver. Descida rápida do bebê com a minha tração. Eu vejo que sim, ó, minha pega está legal. Então, a tração de prova é dita positiva. Agora, eu até desarticulo, espero a contração vir para fazer a tração. Nesse momento, eu avalio ou não, na hora da contração, a necessidade da minha episiotomia, médio lateral esquerdo, direito, ou períneo, ver se precisa ou não, de acordo com o períneo da paciente. Na hora da contração, eu articulo. E a manobra que a gente traciona, inicialmente, é a manobra de Pajot. Que é uma manobra com resultante 45 graus para baixo. Quem está fazendo obstetra, ele puxa para baixo. E para frente, a resultante 45 graus. No entanto, com a descida do bebê, seguindo a linha de Silhain, chega uma hora que faz um J. Ou seja, a minha tração inicialmente é para baixo, mas depois ela se retifica até fica levemente elevada. Então, inicialmente eu traciono para baixo para frente. Na hora que fizer o hipomóculo no suboccipício aqui na pube, a gente começa a retificar o instrumento já e até elevar um pouquinho. Nesse momento que saiu aqui o arco malar, eu desarticulo de forma inversa. Primeiro tirando a colher que eu coloquei por último, depois a primeira. E aí sim vai ter o desprendimento agora. Tá? O desprendimento é um momento depois. Beleza? Legal, né? Faltou a sondagem. Ah, a Vera lembrou que faltou a sondagem vesical. Os manequins não tem buraquinho para sondar, só tem a sondagem. Enfim, vamos pro Killer agora, mais um minutinho aí. Desculpa. Se a gente vai fazer a aplicação de um force field Killand, uma variedade de posição transversa esquerda, tá? Transversa esquerda persistente. Tá? Então, como que a gente faz? O Killand tem dois olhinhos que olham para o lambda, tá? Está numa esquerda transversa, dá para ver aqui, né? Uma esquerda transversa. A gente vai fazer nossa apresentação espacial dessa forma. Essa é a apresentação espacial, como vai ficar lá dentro o force. A primeira colher ou o primeiro ramo é o anterior. Então, esse é o primeiro que eu vou aplicar. Nessa hora eu desarticulo e vou fazer a aplicação. Como que é a aplicação? A gente segura o force em florete, né, ou espada, e a primeira colher ela é introduzida com migração pela fronte do bebê. Então, se aqui é a fronte do bebê, aqui será a primeira aplicação. Então, a gente entra dessa forma, fazendo a aplicação. Uma dica para o Killand é, se tiver difícil, é abaixar o ramo para fazer a aplicação dele. E a gente faz o último movimento introdutório aqui, tá? A segunda colher do Killand, ela vai entrar geralmente do lado que articula. A grande maioria das vezes é desse próprio lado aqui. Então, vou, nesse caso aqui da transversa esquerda, eu vou usar a mesma mão guia esquerda e vou empunhar com a direita da mesma forma que fiz outro ramo. Porque aqui, se você ver a articulação, vai entrar direto. Então, por esse motivo. Da mesma forma, eu entro, só que essa segunda colher, ela tem que entrar em pega direta, não tem movimento de rotação. Então, eu introduzo minha mão aqui. Se tiver difícil, estou pegando às vezes no promontório, não está dando, o que eu faço? Eu abaixo o ramo. Abaixando, geralmente, eu consigo articular. Coloquei, articulei. Quando a gente está numa transversa baixa persistente, geralmente existe um assincretismo, tá? Aqui essa abertura geralmente não existe, acontece por conta do boneco, que é o tamanho inadequado. Quando ocorre o assincretismo, eu vou corrigir o assincretismo tracionando. A gente traciona a colher que está mais para dentro. Aí a gente corrige o sincretismo, verifico a minha pega, sutura sagital, linha sagital, sutura fontanela lambdoide, bregma, tudo ok. Fenestras ocupadas, tudo certinho. E aí sim a gente vai fazer um movimento de rotação do tipo chave e fechadura. Nós abaixamos e fazemos a rotação 90 graus. Tá? Sempre que a gente faz a rotação, verifica a pega novamente para ver se não teve transvio. Tudo certinho, ok. A gente vai fazer então a tração de prova, ok. Avalio ou não a necessidade da episiotomia nessa hora e na hora da contração faço a tração. Como é um force field reto com pequena curvatura aqui a curvatura perineal e pélvica é muito pequena, então force praticamente reto, a minha tração pode ser também reta. A gente traciona reto, sempre respeitando o hipomóculo que vai ser realizado ali. Traciona, eleva na hora que tiver que levar para desprender.
Saiu a parte da região, a região malar do zigomático, é hora de eu desarticular de forma inversa o instrumento. Tudo bem? Bom, legal, pessoal. Vamos continuar. A Toravera me lembrou aqui duas coisinhas. Uma da sondagem, né, que é importante, sim. Eu tinha falado lá no comecinho, nas critérios de aplicabilidade, enfim, como uma medida importante. Outra coisa que esqueci de falar é a lubrificação, né? Antes da gente fazer a aplicação na paciente, a gente lubrifica o instrumento, geralmente com uma vaselina ou com clorexidine degermante, enfim. E uma outra coisa que a Toravera pediu para lembrar, que acho que é importante, é que tem outras, existe mais uma manobra, pelo menos do Killand, para que você coloque a primeira colher anterior, chama manobra de volteio, né? Onde você introduz através do polo cefálico anteriormente, de uma forma inversa o instrumento, e lá dentro você faz a rotação dele, né? Na prática, depois eu mostro para os residentes como é que faz. Vamos caminhar um pouquinho? Bom, na verdade, agora já estamos caminhando para o final, na verdade, né? Que é focar agora no treinamento. A gente sabe que tem papers, inclusive, tem um do Colégio Americano interessante, que ele fala sobre a necessidade dos treinamentos, e eles levantam, dentre os residentes formados já, quem se sentia à vontade ou não para fazer FORSP, etc. E eles chegaram num número de, depois de tantos feitos ou treinados que o residente se sentia à vontade para fazer, o número é 13, né? Ou seja, teoricamente, depois de 13 treinamentos bem feitos, ou 13 FORSPs realizados numa maternidade, o recém-especialista vai se sentir apto para fazer. Se ele não alcança isso, e muitas das escolas médicas hoje em dia não alcançam isso, infelizmente os obstetras não se sentem seguros para fazer, né? Aqui eu só relembro o professor Paulo Miada e como a gente fazia, aqui a Raquel ainda no seu R2 dela, junto com outras colegas, a Cintia R3, a Lígia, que também era R2, a Isabel, que era R3, junto comigo nessa fase, enfim, e o professor Paulo ensinando a gente a nossa estratégia, junto com a Simone e com a doutora Miriam e com o doutor Nelson, enfim, os diálogos que a gente vem fazendo, é para que às quartas de manhã a gente intensifique treinamentos para vocês nos bonecos. Vamos ver a melhor forma de fazer, mas a ideia é que isso seja feito de uma forma exaustiva. A doutora Vera me ajudou muito também nessa mudança, para a gente ir para essa etapa aí de fazer agora treinamentos com vocês mais exaustivos, tá bom? Acho que essa é a mensagem. E quero terminar convidando a todos para talvez o único congresso desse ano que vai existir, estamos confirmados já, que é 3 de outubro lá em Sorocaba, na jornada da SOGESP. Então, estão todos convidados aí, se nada mudar até lá, a gente vai manter esse evento, tá bom? Vou então descompartilhar minha tela agora e vou convidar todos para um debate aí, lembrando que a doutora Vera está aqui com a gente, o doutor Nelson está online, o Gilberto está aí também, enfim, todos os outros colegas, quem quiser perguntar, eles podem me ajudar, inclusive, nas respostas. Vamos lá. Raquel, está me vendo bem? Tô vendo. Enquanto tá todo mundo ensaiando, eu queria falar assim, primeiro, uma iniciativa espetacular, né, nessa possibilidade que eu imagino que será breve. E eu queria só contribuir com algumas coisas, porque é interessante que dependendo da escola que você faz, né, a sua formação, existem algumas ações que são um pouco diferentes, enfim, né? Então, eu queria só lembrar uma coisa que parece ser meio óbvio, ululante, né? Que o Henry coloca, de qual é a ordem de colocação das colheres, né? Então, a primeira colher a se colocar, estou falando do Simpson, né? A primeira colher a colocar é sempre a posterior. Mas por que a posterior? Pela questão da facilidade de você trabalhar sempre na bacia posterior. É sempre por ali que você vai ter mais qualidade, digamos assim, dentro da dificuldade que você tem, né? Só que quando você está... Então, isso vale, por exemplo, no caso de uma... Quando você está numa oblíqua, né? Numa OEA ou numa ODP, por exemplo, será sempre a colher posterior que você vai colocar. E quando a cabeça está toda rodada, não tem posterior, né? Será lateral, direito ou esquerda. E aí se opta por colocar primeiro a esquerda, né? A razão é muito simples, é a questão da facilidade do encaixe da colher. Apenas isso, né? Então, a posterior tem esse lance e, no caso da rodada, essa questão, né? A outra coisa que muitos... É uma coisa meio polêmica, eu estou dizendo na minha escola, né, de formação,
nós tínhamos uma recomendação muito forte da sondagem vesical acontecer no Keeneland, em função, obviamente, de você passar com o instrumento ali no assoalho da bexiga, né? Então, é essencial que a bexiga esteja vazia, né? De reduzir um dano eventual nessa passagem. No Simpson, isso não era obrigatório, digamos assim. A cabeça já estava mais baixinha, você vai abordar a parte lateral, então isso era, digamos, dispensável, digamos assim, porque a sondagem vesical é sempre um fator de risco adicional, né? E, por último, dizer que é quase que essencial, eu diria que é quase, não vou dizer impossível, mas de você não fazer um fórceps sem episio, né? E se você fizer a operação ampliadora, será episiotomia, porque você fizer uma perineotomia no fórceps, é muito provável que você corra o risco de ter uma lesão que atinja o esfíncter anal, né? Então, isso é muito importante que a gente não perca de vista, né? E uma coisa que alguns puristas colocavam, principalmente no Keeneland, quando você coloca um fórceps um pouco mais, é de não esquecer da ausculta, né? Fetal, que muitas vezes uma colher pode pinçar um cordão que eventualmente está ali para cima e você pode ter uma bradicardia muito importante, então é sempre um zelo importante nessa direção, né? É só isso que eu queria falar. Excelente, professor. Obrigado. Pessoal, eu posso fazer uma observação também, hein? Eu sou que não sou do grupo dos obstetras, mas só para falar umas observações também em relação a isso. Quando vocês falaram do episio, eu também acho uma coisa complicada, porque a gente dá as aulas de lesão obstétrica, né, do esfíncter anal. Quem já acompanhou o curso que até a Simone desenvolveu tudo, eu auxilio, né, eu, a Suzane, e pelos artigos levantados, quando você faz o fórceps ou o vácuo um pouco menos, mas o fórceps um pouco mais, você já tem um aumento de 0,5 centímetro, pelo menos, nesse perímetro do polo cefálico do bebê. Cada 0,5 centímetro aumenta a chance de lesão do esfíncter anal. Se você for fazer o procedimento, o parto, e mesmo você falando, eu acho que dá, a chance da lesão, ela pode ser muito maior, porque você está aumentando mais 0,5 centímetro do que o bebê teria originalmente de perímetro cefálico. Fora que a distensão já foi realizada, às vezes uma lesão oculta já se deu só pela distensão ali na parte do perino, na parte baixa do perino. Então, realmente, você não realizar a incisão, né, da epísio, que é a médio lateral que protege realmente a lesão do esfíncter anal, eu não estou falando de alterações de parede vaginal, tá? Eu estou falando das alterações em relação ao esfíncter anal, que é a lesão mais grave que a gente tem. Que incontinência urinária a gente resolve, prolapso vaginal a gente resolve, incontinência anal é muito difícil. Nem eu, nem o coloprocto, poucas pessoas vão conseguir resolver de maneira eficiente. Então, pensando na maior morbidade para a paciente, eu acho, vou usar o termo do Dr. Nelson, temerário não fazer um fórceps sem um episio médio lateral, nem que seja para guiar uma possível laceração, porque isso gera uma morbidade para a paciente, às vezes irrecuperável, mesmo com fisioterapia, mesmo com reabilitação. Então, essa é a observação que eu queria fazer em relação a isso. Perfeito, Raquel. O Dr. João Kelly estava me falando também sobre isso, as lesões que ele está envolvido agora no mestrado em relação a isso. E eu não quis dizer que não faz, né? Essa avaliação é justamente no sentido de a grande maioria realmente vai fazer. E pelo que você está falando, parece que 100%, né? Então, acho que talvez os estudos atualizados já mostram que realmente existe vantagem nisso, né? Então, perfeito. Não, e também em relação à soldagem vesical de alívio, realmente no Keeneland ela é mais, né, porque passa pela parede vaginal, você vai rodar pela parede que tem contato com a bexiga, mas lembrando que dependendo do perímetro cefálico fetal, ele próprio pode trazer a bexiga no Simpson. Então, tomar cuidado em relação à parte anatômica. Se estiver muito justo na hora que você colocar um Simpson, com o preceptor auxiliando, é claro, senão você pode levar um trauma uretral, né, uma hematúria até por trauma, mas auxiliando, guiando a uretra ali, guiando a sonda, isso traz bastante benefício se você sondar e esvaziar essa bexiga. Já tivemos lesão em Simpson que a gente presenciou de bexiga, tá bom? Perfeito, cara. Eu queria falar um pouquinho também, Henrique, vocês me escutam ou não? O Enoque, claro, pode falar. Ótimo. Em primeiro lugar, Henrique, parabéns pela aula, realmente foi muito boa, eu acho que a gente vai aprendendo essas novas tecnologias aí, né, a gente conversou um pouco antes, eu acho que foi muito legal a tua aula, e na verdade é bem rápido, eu queria falar que o Henrique falou muito sobre todos os princípios do fórceps, e aí eu quero relembrar que é essencial
que a gente acompanhe as variedades de posição, desde que é possível que elas sejam analisadas pelo toque vaginal, né? Então, acho que é um recado muito importante da aula. Às vezes a gente está ali no pré-parto, vem passar o caso, altura da apresentação, o toque vaginal, o bishop, mas esquece de ver a variedade da posição. E muitas vezes está fácil, a paciente às vezes está com uma bolsa rota, enfim. E a gente só vai saber qual é a variedade de posição que chegou, vai saber indicar uma analgesia adequada, um fórceps adequado, se a gente tem certeza dessa variedade de posição e sabe de onde esse feto está indo e para onde ele está indo, né? Muitas vezes a gente descobrir a variedade de posição no momento que a paciente já está analgesiada, com uma bossa, um toque difícil, isso torna muito difícil até de indicar qual tipo de força que a gente vai utilizar, né? Então, acho que isso é um recado que vale a pena a gente voltar, né? É importante a gente voltar, e é engraçado que muitas vezes a gente está em outras escolas e conversa com os residentes, e eles muitas vezes não têm ideia da variedade de posição. Vem passar um caso com 7, 8, 9 e não sabe a variedade de posição, né? Então, acho que isso é importante. Excelente, Enoque. Eu tinha falado, mas foi muito bom você reforçar, porque isso a gente tem sentido nas visitas, a gente tem dificuldade dos residentes fazerem isso, talvez por culpa nossa mesmo, de talvez não estar cobrando isso, mas é interessante que o obstetra, obviamente, tem que estar ao lado da paciente o tempo inteiro no processo de parturição, e ele tem que saber se o mecanismo de parto está sendo adequado, como que esse bebê está insinuando, como que está sendo a descida e a rotação dele, que lá está o dorso, palpação obstétrica, ou seja, altura uterina também, quer dizer, todos esses elementos fazem parte da assistência obstétrica para, no fim, eu eventualmente decidir por um instrumento como esse, mas eu tenho que ter todos os detalhamentos na minha mão e evitar situações desagradáveis, por exemplo, como colocar uma paciente na mesa, expulsivo prolongado, e alguém, de repente, toca o nariz lá e vê que é uma defletida de segundo lá e que não deveria estar naquele lugar, já deveria ser puérpera, né? Por cesariana, no caso, quer dizer, são coisas que a gente deve evitar, tem que ter total conhecimento do caso, né? Isso começa quando? Na hora que tiver com dilatação que permita, 4, 5 centímetros, né? Nessa fase a gente já consegue, com facilidade, vamos dizer, tocar uma variedade de posição e saber já como é que a gente tá, né? Perfeito, Enoque, acho que é isso mesmo. Parabéns pela aula, viu, tá? Valeu, cara. Quem mais? Tem mais cinco minutinhos pra pergunta, tá, Enoque? Legal. Residentes, alguém quer acrescentar alguma coisa? Travela, pode perguntar para o bate-papo, se o pessoal estiver tímido aí. Quer falar aqui? Ah, legal. A doutora Vera me lembrou uma coisa muito importante. Sempre que a gente faz uma instrumentação de parto, seja por forceps, seja por vácuo, seja pelo Odon Device, que ainda não começamos a fazer. Enfim, sempre que você instrumentaliza um parto, você precisa certificar de fazer uma revisão do canal de parto, né? Sempre. Então, após a instrumentalização, é ato contínuo você pegar os doyans, avaliar parede por parede para que evite que tenha uma laceração lá e que fique sangrando e a paciente entra num processo de hemorragia pós-parto por trauma, né? Na sequência e compromete, inclusive, aí com risco de vida, de morte para a paciente, né? Então, sempre lembrar de fazer revisão do canal de parto. Isso puxa uma coisa, por exemplo. Então, quer dizer que eu preciso fazer revisão. Quer dizer que você precisa fazer. Então, quer dizer que eu preciso de anestesia, já tinha falado. Precisa. Você precisa de um lugar para trabalhar que tem anestesista. Isso mesmo. Eu preciso de outro colega para me ajudar. Precisa. Então, quer dizer que você tem que trabalhar. Aí é um recado direto para os residentes, tá bom, pessoal? Para trabalhar em lugares que tem dois obstetras em loco e anestesista em loco, obviamente, né? Então, nos tempos atuais, não tem como dar plantão sozinho. E ainda a gente vê por aí de uma forma ruim, né? Então, precisa revisão. Para revisão, você precisa de outro colega. Enfim, está tudo envolvido nisso para evitar problemas. A doutora Vera lembrou que os doyans têm que ser adequados em relação ao tamanho, etc. Né? Deixa eu ver, estão chegando algumas mensagens. Vai lá, pode falar. Ô, Giba, manda bala. Falando nisso, né, cara, eu acho que, não sei, eu sei que não faz parte das verificações, enfim, mas acho que vale a pena também a gente falar para os residentes. A gente sempre está checando o material, né? Será que é o par certo que a gente está pegando? Será que os jumérios não estão trincados? Enfim, né? Igual que a gente vai fazer o vácuo extrator, né? Nós verificamos o material, verificamos a campânula, verificamos se o vácuo está sendo adequado, justamente para evitar o risco do traumatismo, né? De qualquer forma, né? Acho que vale a pena a gente sempre, quando pegar o material, falar, vai ter a apresentação espacial. Antes da apresentação espacial, será que o forceps
é o par adequado, né? Então, não sei, é uma coisa que acho que vale a pena a gente também comentar um pouquinho, né? Perfeito, Giba. Eu acrescento que quando a gente entra para uma sala de parto, em qualquer hospital que você for fazer assistir um parto, a primeira coisa que fazer é checar se os seus fórceps estão lá, né? Porque, inclusive, em maternidades particulares, às vezes você pede um fórceps e parece que você está xingando alguém, né? Vem, o pessoal te olha estranho de uma forma que está acontecendo, né? Fórceps, como assim? Não, como assim? Coisa mais normal, quero meu fórceps na sala já. Então, o ideal é que esteja lá antes de começar o processo, né? Para se eu precisar. Já está na minha mão, né? Acho que é isso aí. Bem lembrado, Giba. Uma dúvida também é quando você solicita o tamanho do fórceps, né? Porque a gente tem pequeno, médio e grande. Travera está falando aqui, eu vou. Qual? A Travera chamou a atenção. Temos menos de um minuto, tá, Henrique? Talvez caia a ligação aqui da chamada. A Travera só chamou a atenção para que a gente lembre do tamanho, lembrar que os instrumentos eles são feitos em tamanhos diferentes, pequeno, médio e grande, então você tem que ter uma noção mínima ou com mais certeza do peso desse bebê, né? Você já fez isso na sua altura uterina, você já fez isso no seu acompanhamento partograma, que sugeriu eventualmente um bebê maior, enfim, você tem que ter essa noção para solicitar. Você vai ficar. Ela tá lembrando da idade estacional. Você quer vir aqui, Travera? Parece que o pessoal quer te ver. Não, tá só falando. A idade estacional te ajuda a saber esse peso, a altura uterina te ajuda também, enfim, as dificuldades enfrentadas durante o processo de parturição te ajudam a entender peso. Para que você não faça um fórceps pequeno num bebê grande, o que é muito ruim, e não faça um fórceps grande num bebê pequeno, que você, às vezes, quando puxar, o fórceps vem e o bebê fica, né? Dá o transvio vertical, né? Ou seja, é importante também. Legal, Travera. Pessoal, estamos acabando a reunião. Se tiver mais alguma última perguntinha ou algum comentário. Qualquer coisa, o Henrique também fica disponível pelo WhatsApp, tá? Os residentes têm o acesso dele. Aí, se quiser também mandar para mim, eu depois encaminho para o Henrique, tá bom? Então, o pessoal fica à vontade. Queria agradecer a todos de estarem aqui, né? Nosso menos um minuto já já vai acabar, mas agradeço muito a iniciativa do Henrique ter topado. Os residentes têm pedido muitas aulas, né? Então, eu fiquei feliz que, mesmo nesse momento de crise, a gente está conseguindo juntar. E aí está com 32 participantes. Eu sei que é difícil, muita gente está estressada com a situação que a gente está vivendo, mas isso é um momento que a gente esquece um pouco e aí a gente consegue emergir, né, e ver vocês. Isso é muito bom. Legal, obrigado a todos, professor. Obrigado demais aí por ter participado, enriquecido aí nossa apresentação, Enoque, Gilberto e todo mundo que está presente. Obrigado.